coração na nuca, sempre longe de vista. Se algum dia você voltar, eu vou te assombrar até o dia da sua morte. Corpos empilhados após massacre em acampamento. O que você acha disso, Ant? Por que estão empilhando os corpos? Quantos... eu acho que tem que ter muitos corpos para conseguir empilhar. Anton, eu acho que você está pensando de modo muito literal. A sua abordagem científica e a minha abordagem criativa vão discordar aqui. Acho que os jornalistas só tomaram algumas liberdades. Tá bom, eu vou tomar algumas liberdades e dizer...